Bom dia, eu sou Roberto Ferreira, estou de volta no Cantinho da Arte para mais uma aula pintura nessas vasilhas, né, de plástico. Esses aqui são aqueles potes de plástico que você compra para colocar arroz, feijão, açúcar, ou seja, é um utensílio doméstico, ok? Pessoal, quero ensinar vocês a fazer um trabalho lindo aqui, mas quero mostrar para vocês como que eu faço para tirar o risco. Mas eu quero desenhar para vocês aqui a mão livre. Primeiro eu vou retirar essa parte aqui, ó, de cima aqui da tampa dele. Vou colocar para cá. E desculpa o barulhinho. Só para mostrar para vocês aqui, eu tenho um risquinho, ó. Eu vou estar mandando para vocês esse risco aqui. Porque para você que não tem, habilidade ainda com como riscar, eu vou estar enviando para vocês, tá bom? Olha só, para você tirar esse risco, é só você pegar o carbono aqui, ó. Aqui está o meu carbono. Eu vou colocar o meu carbono aqui, ó. Só uma demonstração mesmo, rapidinho aqui. E vou fazer o seguinte, ó. Mais ou menos, marquei a posição que eu quero aqui, o meu trabalho, ó. Se fosse transparente, eu poderia colocar por dentro e já tirar o risco por fora. Mas aqui tá de boa. Aí eu vou pegar uma caneta sem carga. Vou só passar aqui, ó, olha só, em volta da minha flor, marcando bem, ela já vai sair o desenho lá embaixo. Quer ver, ó, só pra eu mostrar pra vocês, vou retirar pra cá, ah lá, tá vendo? Bem fácil de transferir o risco, não é? Pois é, mas nós vamos fazer aqui o desenho à mão livre pra vocês aqui, mas antes disso, ó, borrifar um pouquinho do álcool, vim aqui agora com paninho seco, ó, tirar aqui o excesso, ó. Vou colocar minha tampinha de volta para ficar bonitinho aqui no vídeo para vocês aqui, ó. Olha só, muito bem. Vamos então pro nosso desenho aqui, né? Vamos desenhar aqui um arranjo de rosas. Desculpa, está balançando um pouquinho. A minha mesa balançou aqui um pouquinho. Então tá, então. Deixa eu dar uma giradinha aqui, ó. Deixa eu separar aqui esse material. Deixa eu virar aqui sim, ó. Eu vou estar desenhando aqui para vocês a mão livre, para vocês irem aprendendo como que desenha, ó. Eu faço um pequeno sorriso aqui, depois eu vou em cima fazendo esse movimento, olha só, vou chegar para cá um pouquinho para a câmera pegar melhor, faço isso aqui, ó, intercalo algumas pétalazinhas no meio e já vou saindo aqui, ó, de lado com as pétalazinhas, ó. Aqui eu fecho e venho com mais uma pétalazinha aqui fechando. Você vê que eu vou levantando a minha mãozinha para eu ter uma visão melhor do meu trabalho aqui, ó. Fazendo isso aqui, olha só. Fiz isso, vou desenhar aqui umas folhazinhas. Olha só. Olha só que delicadinho que fica aqui assim, a parte do miolinho. Agora eu vou virar pra cá. Desculpa aqui, mas eu tenho que fazer esse movimento aqui pra você. Eu vou desenhar aqui mais uma rosinha, ó. Deixa eu colocar aqui o sorrisinho dela. Ó, vem de cima pra baixo. Eu tenho mais ou menos uma visão do que eu estou fazendo, ó. Aí eu vou saindo aqui, de ladinho, tá? Aqui arredondadinho, que é a cinturinha dela, e já vou com as folhazinhas. Mas para quem não tem habilidade com desenho, eu vou estar enfiando para vocês os riscos, tá bom? Aqui uma rosazinha meio que viradinha aqui, ó. Então eu faço isso aqui, ó, tipo um coraçãozinho, e puxo uma pétala aqui, outra aqui sim, aqui, e aqui a hastezinha dela. Aqui eu coloco mais umas folhazinhas. Ó, aqui eu desenho muito rápido, eu tenho mania de fazer tudo correndo. Mas eu quero, tem hora que vocês podem pausar o vídeo, tá bom? Olha só. Desse jeitinho, bem tranquilo. Acrescentando mais folhas em alguns pontos que vocês gostarem. E assim, o nosso desenho aqui está prontinho. Olha só que bonitinho ficou o desenho, né? Mas para a gente começar de maneira certa, vamos pedir para Jesus estar visitando vocês aí, no cantinho da arte de vocês, na casa de vocês, capacitando você cada dia mais, para que você se torne uma pessoa mais feliz fazendo arte, né? Que você sinta-se abraçada pelo Espírito Santo de Deus nesta manhã tão linda, tá bom? Então vamos lá então. Aqui, pessoal, eu desenhei para vocês, mas eu já tenho um passo mais adiantadinho, que eu vou estar entrando com vocês agora. Olha só, vou virar para cá, olha, aqui já está o desenho pronto, já com um adiantamento aqui na nossa pintura, né? Muito bem, nós vamos estar utilizando ainda só essas duas cores, preto e branco.
Ou seja, você pode escolher a cor que você gostaria, né? Aqui eu estou fazendo uma pequena parte do enxoval de uma pessoa que pediu para fazer, para ele decorar o apartamento dele, que é todo no preto e branco. Então, eu estou pintando preto e branco, para estar levando até a casa, o cantinho dele lá, essa alegria, né? No preto e no branco, que fica muito bonito, de extremo bom gosto, usando apenas branco e preto. Muito bem. Deixa eu colocar para cá. Vamos então iniciar a nossa aula aqui, né? Vamos iniciar a nossa aula pintando as folhas. Olha só. Então aqui eu estou com o pincelzinho número 4, de pelo macio, tá? É bem tranquilo. Então eu vou na pontinha da minha folha, da minha folhazinha aqui, ó, faço isso. Estou com tinta de tecido. Mas se você quiser usar outra tinta, você pode usar também a tinta acrílica ou a tinta PVA, tá? Que pega super bem. Aqui no caso, essa minha vasilha, ela é uma vasilha que já tem essa parte fosqueada. Então, me favoreceu muito. Se não fosse fosqueada, Roberto, como é que eu ia fazer? Se não fosse fosqueada, você poderia fosquear com aquele verniz vitral fosco, tá? E com certeza também ia dar certo. Ou se não, você poderia fazer o quê? Você poderia estar utilizando o primer, tá? Dando uma base de primer nas pétalas todinha, depois você vinha com as pinceladas, que ia ancorar legal. Porque a tinta de tecido, ela precisa dessa ancoragem, né? Deixa eu virar para cá um pouquinho para ir para as outras folhas aqui. É uma pintura rapidinho, é bem tranquilo. Pode ficar tranquilos aí que vai dar tempo, tranquilo, tá bom? Para vocês estar pegando aqui as minhas pinceladas de uma maneira bem tranquila, bem sossegado. Vou pintar umas rosinhas para vocês aqui, porque rosa é a paixão de todos, né? E é bem legal mesmo. Aqui eu estou com a minha mão bem mole aqui, eu não posso apertar muito, posso ir com calma. Por isso eu estou com esse pincelzinho macio, de pelos macios. Vou limpando aqui no meu paninho para eu conseguir mesclar aqui, ó, o branco e o preto. Fica muito bonito o trabalho. Vocês podem fazer para vocês verem que bonito que fica o trabalho, tá? Se eu estivesse pintando vidro, seria a mesma coisa, tá bom? Então sempre eu coloco um pouquinho de tinta no pincel e venho aqui no meu pratinho, aqui, ó, deixa eu mostrar para você como é que eu faço. Coloco um pouquinho de tinta no pincel e venho no pratinho do lado contrário e tiro ainda o excesso, tá vendo? Eu fazendo isso aqui, eu vou levar pouca tinta aqui pro meu trabalho, ó. Eu não vou trazer aquela carga de tinta muito forte aqui, bem suave, ó. Fazendo isso aqui, ó, eu posso ir e voltar com a minha pincelada para mesclar bem aqui essa tinta. Olha só que legal. Depois a gente só vai para os acabamentos. Vou limpar meu pincelzinho e vamos para nossa flor que está cá em cima, essa aqui. O que que eu faço aqui? Eu vou pegar primeiro agora o preto e vou trabalhar essas pétalas de fora aqui, ó. Olha só. Eu vou fazer uma sombra aqui, ó. Aliás, está dando uma sombra na minha mão aqui. Deixa eu focar um pouco a minha luz aqui, para tirar um pouco essa sombra. Muito bem. Fazendo isso aqui, ó, eu consigo já trabalhar as minhas partes sombra aqui, ó. Olha só, onde tem sombra eu já coloquei o escuro. Agora o que eu vou fazer? Eu vou vir agora de baixo para cima aqui, ó. Subindo aqui, ó. De encontro àquela sombra lá em cima, ó. Com essas pinceladas. Posso repetir a pincelada? Que essa tinta não vai soltar, porque ela tem, ó. Tá vendo? É tipo um lixadinho aqui, tipo um fosqueado mesmo. Parece que isso é feito até com jato de areia. Não sei como que eles fazem isso, não. Mas só sei que ficou muito bom para trabalhar. Aqui eu vou puxando as pinceladinhas. Olha só. Parece com as pinceladas gestuais, porém não são, porque eu posso repetir as pinceladas, tá? Então, porque a pintura gestual, você vai direto, né? Você não repete. Aqui, ó. Agora aqui em cima eu vou e faço de um lado. Assim. Deixa eu virar pro meu lado para eu ter mais condições aqui de trabalhar. E vou do outro ladinho. E fecho aqui, ó. Posso colocar um pouquinho mais. Se eu perceber que ficou pouca sombra ali, eu posso vir aqui, ó.
retocando as minhas partes sombra. Limpo meu paninho, sempre limpando o paninho e dando essa espanadinha aqui, ó. Pra não ficar também aquela pintura muito marcada. Olha só, que legal. Agora, eu vou pegar um pouquinho do preto e vou puxar aqui, ó. Aqui tem a hastezinha dela, que eu puxo para um lado e puxo por outro. Com um pouquinho do branco agora, eu vou puxar a minha luz. Desse jeitinho. Deixa eu virar para o meu lado de novo. Vamos aqui para nossa rosinha, né? Então, na nossa rosa aqui, eu vou colocar aqui um pouquinho do miolinho dela, o preto, ó. Ó, já colocando o preto assim, desse jeitinho. Limpo o excesso da tinta do pincel. Já vou entrar com o branquinho aqui assim, ó. Fazendo esse movimento aqui, ó. Ó. Dá aquele tom levemente acinzentado, tá vendo? Olha, até lá em cima, ó. Ó, fica meio que um branco meio que sujo, né? Ali, tá vendo? Agora, vou vir agora embaixo aqui na cinturinha dela, ó. Deixa eu virar mais um pouquinho aqui. Tirar essa água pra lá. Aqui, tá vendo? As pétalas, ó. Eu vou fazer nesse movimento, jogando pra fora, já acompanhando aqui a direção das minhas pinceladas, ó. Ó. Aqui eu jogo pra cima um pouquinho. Tá vendo o barulhinho que faz? Esse barulhinho aqui é importante fazer ele. Agora eu vou vir de cima para baixo novamente, ó. Cantinho de tinta de pincel, eu tirei o excesso no pratinho. E vou, ó, fazer isso aqui, ó. Vou vir fechando as minhas pétalas, olha. Olha que delícia que é pintar esses utensílios domésticos de plástico ou vidro. Você que tem vontade de dar uma cara nova aí para sua cozinha. Ah, eu gostaria tanto de renovar as minhas coisas de casa, mas eu não tenho, não sei o que fazer. Aqui agora você já está sabendo, ó. Você vai fazer dessa cara nova para os seus trabalhos, tá bom? Sempre tirando o excesso no pratinho para você não levar muita tinta para lá. Olha, tá vendo? Você vai trabalhando esse aqui. Agora vamos fazer essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, a gente pega a tinta no cantinho do pincel e vem, marca que puxa a primeira e vai subindo, ó. Se você faz de um lado e também do outro lado, ó. Olha lá, tirar aqui no pratinho o excesso. Espero que vocês estejam gostando dessa aula. É uma aula gostosa de fazer. Vocês não vão ter dificuldade nenhuma, tá bom? Só vocês treinar bastante. Quer trazer mais flores ainda no plástico para vocês. Quer trazer, assim, mais ideias para vocês decorar a casa de vocês. Vai ficar tudo arrumadinho agora, né? Para nossa festa de final de ano, início do ano. Então a gente tem que estar sempre no meio do ano também. A gente tem que estar sempre com a nossa casa arrumada, né? Aqui eu vou colocar a tinta de fora para dentro e virar aqui, ó. Olha só. Deixa o excesso na beiradinha e gira aqui, ó. Ó, pode repetir, tá vendo? Olha lá. Que legal. Então, pessoal, são dicas preciosas que eu gosto de estar passando para vocês. Porque o saber não ocupa espaço, né? E quando eu penso que eu estou ensinando, eu estou aprendendo, né? A gente aprende a cada dia mais. Nós temos que reconhecer isso, que ninguém sabe tudo. A gente está sempre buscando aprender alguma coisa a mais. Aqui essa pétalazinha fez sombra na de lá. Então, o que eu vou estar fazendo aqui? Vou colocar um pouquinho do preto aqui por baixo dessa pétala aqui, ó. Ó, fazer isso aqui, ó. Olha só. Que delícia que é fazer isso. Agora eu vou pegar aqui um pouquinho do branquinho para eu estar iluminando essa parte que está na luz aqui, ó. Vou fazer isso de um lado e também vou fazer do outro lado, ó. Olha só. Agora vamos dar algumas pinceladinhas aqui dentro para nós preencher nossa flor. E assim a gente vai ganhando mais pétalas, né? Olha só que legal. A gente vai enriquecendo nosso trabalho com essas pinceladinhas. Pinceladinhas que fazem toda a diferença. Olha, você vai virando e vai assim trabalhando. Que fica tudo muito lindo. Tudo muito bom. Agora eu vou pegar meu pincelzinho filete de acabamento. Olha, eu vou fazer uns risquinhos aqui dentro, aqui, ó.
para eu separar o que que é folha e o que que é pétala. Então eu faço isso aqui, com a mão bem, mas bem levinha, fazendo isso aqui, ó, dentro das minhas. Chega para cá um pouquinho, para a câmera mostrar melhor. Olha só, eu posso vir fazendo uns pequenos traçozinhos em cima, sempre descarregando a tinta no pratinho, para você conseguir fazer um traço mais fininho, mais delicadinho. A pintura pequenininha também, ela fica muito bonitinha. Às vezes a gente faz assim, ah, porque eu gosto de fazer trabalho maiores. Mas tem peças que você tem que trabalhar esses detalhezinhos menores, né? E às vezes você tem que ser criativo, até nas pinceladas. Aí a numeração dos pincéis muda também, de acordo com o tamanho do seu trabalho, você vai mudando assim a numeração dos seus pincéis. Que não tem como você trabalhar com um pincel grandão numa área pequenininha, né? Aqui agora eu vou puxar alguns arabescos. E assim a gente vai compondo aqui, ó, o nosso arranjo, né? De uma maneira bem tranquila. Vou pegar meu pincelzinho aqui agora. E vou pegar a tinta preta e dar umas batidinhas, ó. Olha essas batidinhas, como que elas preenchem os espaços que vai ficando perdidos, assim, vagos. A gente bate o preto, depois a gente vem e bate um pouquinho do branco para nossa luz aqui. Olha lá. A gente consegue fazer uns trabalhos bonitinhos, delicadinhos, onde com certeza as pessoas que forem visitar a sua casa falam assim, nossa, que lindo, que carinho, né? E a gente tem que ter carinho para as coisas que a gente faz. Por isso que eu falo sempre, faça com amor, faça com carinho, faça com bastante calma. Porque através da pintura a gente vai conseguindo realizar sonhos, né? Porque quantas pessoas que olham o trabalho ficam sonhando, imaginando como que foi feito, e que você desvenda todos os segredos, porque eu não guardo segredo nenhum, eu conto tudo para você. Olha só, deixa nos comentários, ficou ou não ficou uma peça de bom gosto? Se você tem em casa, faça, tá? Faça para você ver como você vai conseguir se tornar uma pessoa mais feliz, porque você vai estar colocando o seu carinho. Aqui eu vou com o branquinho, fazendo esses pinguinhos aqui, ó, só para demonstrar aqui o miolinho. Olha só, pessoal, que lindinho que ficou, né? Maravilhoso, né? Essa aqui já está seca. Eu vou envernizar essa aqui que tá seca para vocês verem como que eu faço. Eu uso verniz vitral brilhante, tá? Então, eu vou aplicar o verniz nessa peça para você ver como é que a gente faz. Aqui eu estou com o pincelzinho macio, ó. Eu vou pegar aqui o meu verniz e vou aplicar aqui, ó, nessa que já estava pintada. Eu deixei ela pintada de propósito. Só para eu demonstrar para vocês aqui como que eu faço para impermeabilizar. Porque se você não fizer isso aqui, quando você for lá, vai soltar. Se você fizer isso aqui, ela não solta, porque já está protegida. Olha só. Tá vendo só? Depois de tudo isso, você vai pegar esse pincelzinho seu. Se você não tiver água rasa em casa, com detergente mesmo, a buchinha, você vai passando, passando. Ela fica limpinha novamente. Aí está a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se vocês gostaram, deixe seu joinha, deixe seu like. Depois que vem isso, dá esse brilho bonito assim mesmo, tá? Olha só, o nosso pote, que pode colocar arroz, feijão, macarrão. E fica tudo perfeito. Pessoal, inscreva-se no canal, deixe seu joinha, seu like também, o seu comentário, para o nosso canal continuar crescendo cada dia mais. Essa nossa família linda que não para de crescer. Amém? Sejam felizes, façam alguém feliz nesse dia de hoje. Sorria mais, ame mais. Abrace mais, porque não sabemos quanto tempo temos para respirarmos. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Volto com vocês a qualquer momento. Tchau, tchau.